Por favor, me escutem. Eu odeio ver isso. Que coisa interessante. Tem uma nova atualização do Optic que está associada a pontos altos na cidade. Eu não acho que isso foi aprovado pelo CTOS. Recomendo procurar esses pontos para descobrir o que estão colocando nos nossos Optics. Justa vagabunda que eu não queria ver. Vai ver se eu tô na esquina. Eu tô sem saco. Só isso. Ou ele é um empresário com fundo social de Londres, ou é um matador de aluguel. Problema. Saudações. Tenho uma horinha para tentar melhorar o mundo. Claro. Para já.
Eu diria que essa nova mecânica, digo, atualização, foi um sucesso. Olha o que você desbloqueou. Essa mensagem é pra Darcy. Eu sei que falei pra você não me seguir, então aposto que você fez o contrário disso. Os Templários dominaram a cidade por completo. Eles têm agentes por toda parte. Sears, Albion e até no Clã Kelly. Marquei informações pra você ou qualquer um da Irmandade. Nós podemos enfrentá-los. Só temos que tentar. Nem sei se entendi o que foi isso. Mas se é pra enfrentar pessoas que já estão na nossa lista de babacas, eu acho que vale a pena. Boas novas, chegou a hora. Com licença, alguém pode ajudar? Bora! Por favor, não precisamos de vocês aqui! Darcy, se estiver ouvindo isso, então as coisas estão piores do que eu pensava. Os Templários roubaram artefatos dos assassinos e trancafiaram as relíquias por motivo nenhum. Tentei recuperar alguns artefatos, mas não é fácil. As caixas estão equipadas com travas deadlock. Assim que te detectam, as travas são ativadas. Não tem nenhuma forma de abri-las, pelo menos por um bom tempo. Você sempre foi mais furtiva do que eu. Tomara que consiga resgatar essas relíquias para a Irmandade. Detectei um sinal da caixa do artefato. Deadlock ativado. Não resta opção senão cair fora daqui. Oi, Darcy. Eu tô descobrindo Templários na cidade inteira. Eles são ultra secretos, se escondem em escritórios e atrás de guardas. Mas achei uma forma de fazê-los se expor. Tem que hackear as redes deles e bagunçar tudo. Mostrei que eu já sei quem eles são. Tive que acabar com muitos capangas até o Templário dar as caras. Mas funcionou. É só uma sugestão. Da equipe da Albion.
proibido realizar quaisquer atividades. É normal acontecer isso? Alarme disparado. Localização enviada. Preciso de 10-13. Vasculhe a área. Mesmo se for alarme falso. Ninguém aqui. Procurando em outro lugar. Drone, iniciar a busca. Drone, faz uma busca nesse setor. Eu vou te encontrar, Dilma. Tudo listo, vou prosseguir. Vejamos, vou reformar o hardware do templário. Com certeza ele vai ficar irritado. O alvo não tá indo pra cobertura! Eu vou te pegar. O camarada tá bem aborrecido. Era mesmo o que a gente queria? Enviando drone de ataque! Chega disso. Eu não posso ficar me arriscando para te proteger. Já seria péssimo se você acabasse morto, mas é muito egoísmo querer me arrastar junto nessa. É impossível enfrentar os Templários, nem se todos os nossos sobreviventes se unissem em Londres. Os assassinos ainda não são fortes o bastante. Você sempre foi muito impaciente, então para de ficar se escondendo, tá? Deixa eu te encontrar. Bom trabalho. Coitado de quem fizer a cirurgia de reconstituição dele. Todas as cartas e pacotes entregues no complexo estão sujeitos à revista da equipe da Alvio. Quanta estupidez, que ignorância. Agentes de nível 1 com mais uma melhor.
Ah, não. Eu não acredito. Sério?